Firefox Kinemon da casa Kozuki, primeiro de seu nome, um samurai do país de Wano, o cortador de fogo e um ex-bandido. Um retentor da família Kozuki, o líder da aliança entre as nove bainhas vermelhas, os Minks e a pior geração. O homem mais inteligente do mundo, a estrela do arco de Wano. Seus feitos podem ser comparados com o maior estrategista de todo One Piece, Buggy o palhaço. E aqui no capítulo 975 temos a reunião de uma grande frota para a maior guerra que se aproxima. Lá o Luffy e Kid na linha de frente e usando poderes de forma interessante, talvez inéditas. Eu acho que você não notou alguns detalhes. Quer saber quais são eles? Então se liga, eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos estejam muito bem. One Piece 975 com detalhes incríveis e um plano que parece que deu tudo certo no final, meramente por acaso ou sorte, ou quem sabe uma bela de uma estratégia feita por Kinemon. Antes de eu falar nesse capítulo, aproveita para se inscrever se você ainda não se inscreveu. Inscrito no Mangá Galáctico, deixa o like, ativa o sininho para receber notificações. Dê um confere nos outros vídeos, principalmente os de história. Espero que vocês se divirtam. E agora com vocês, o review do capítulo 975. Começando pela história de capa, que faz tempo que eu não falo porque não tinha tanta coisa interessante, né? Mas aqui temos Gotti salvando Lola e não Chiffon. Realmente, se voltarmos no capítulo anterior, a pessoa que o Gotti está carregando em seus ombros está faltando um dente na boca. E essa é a forma de reconhecer a diferença entre as duas irmãs. Alguém até comentou sobre esses dentes no capítulo anterior. Então parabéns para você que conseguiu notar isso daí. Haki de observação está afiadíssimo. Estou curioso para ver como vai se desenrolar essa história de capa, já que ela geralmente serve para levar algum personagem de um ponto específico da trama para outro. Bom, abrimos o capítulo confirmando que sim, Shinobu foi imobilizada por Kanjuru. Seus clones de tinta são resistentes e eu quero saber a real extensão desses poderes de tinta. Se Kanjuru tem que controlá-los ou com apenas um comando, esses desenhos se movem e fazem ações por conta própria. Imagine só Kanjuru desenhando um retentor negro para cada um de seus ex-membros e companheiros. Aliás, queria destacar aqui que na morte de Yasu, temos um Kanjuru choroso e levando o corpo de Yasu, falando que daria um enterro digno para ele. Isto lá no capítulo 951. E certamente ele deve ter pego o cabelo de Yasu para fazer um pincel, coisa que ele fazia quando criança. Imaginem só a reação de seus ex-companheiros quando Kanjuru utilizar esse pincel contra eles. Bom, eu estou muito feliz com esse capítulo, mas devo dizer que realmente eu gostaria que tivéssemos uma cena de destaque para todos os chapéu de palhas juntos. Só para você ter ideia, é a primeira vez desde o capítulo 701 que todos os chapéu de palha estão juntos novamente, obviamente excluindo o Jimbe que entrou depois disso, mas isto é monumental. O capítulo 701 saiu em 11 de março de 2013. Para efeitos de curiosidade, 7 anos é toda a parte Z do mangá Dragon Ball, de Raditz até o final de Buu. E o Yu Hakusho durou apenas 4 anos. A parte 1 de Naruto durou 5 anos. E em One Piece o tempo corre como água. Bom, temos o visual insano do Frank. E eu tô achando que aquela lua na sua cabeça é o cabelo dele. Mas ficou muito bom. Caso saiam figures desses novos visuais, eu acho que eu vou acabar pegando, porque estão muito boas e não seria pedir muito para termos, quem sabe, um Lau utilizando o manto do coração. Ficaria insano, fala a verdade. E nesse momento do Frank temos uma explicação que foi exatamente contra o que eu havia levantado. Que Frank deixaria uma cópia do Sunny, mas eu me esqueci completamente da árvore de Adão. E realmente, voltando na construção lá do Sunny, o Frank ele explica que a árvore do tesouro Adam é o tipo de madeira mais forte, de mais alta qualidade encontrada em todo o mundo. Os únicos navios
conhecidos que usam esse tipo de madeira são o próprio Ouro Jackson e o Sunny. A madeira é sim capaz de suportar balas de canhões e disparos de armas, mostrando muito pouco desgaste ao longo do tempo. O navio não é invencível, mas necessita um bom carpinteiro aí, muito competente para fazer a sua manutenção. Inclusive, o Frank explicou toda a história por trás do tipo dessa árvore Adão. Que uma vez, há muito, muito tempo atrás, uma guerra sem fim era travada em uma ilha. As pessoas morreram e a ilha foi completamente destruída por uma chuva de balas e deixada em ruínas. No entanto, o povo continuou voltando após algum tempo para reconstruir a nação perto de uma árvore gigante que é a única que permaneceu intacta após esse ataque. E essa árvore era Adão. Bom, no visual do Luffy, parece que Oda utilizou a roupa alternativa que ele havia desenhado para o pós Time Skip. Inclusive o Zoro também parece que está com esse visual bem mais legal. Mas o melhor de todos é Nami e Zeus com armaduras samurais. O Chapéu de Palha começam a se perguntar onde estão os aliados. A Yakuza, os prisioneiros, bandidos e mosqueteiros. Todos os barcos consertados não estavam no local combinado. Kinemon começa a se desculpar pelos planos terem ido por água abaixo. E um smile da borboleta e outro que diabo de smile? Que parece o Morgan da fake news, aquele smile. Bom, o smile do Morgan começa a se vangloriar por terem queimado todos os navios e destruído as pontes, graças às informações vazadas pelo traidor, passadas diretamente ao Orochi. Os rebeldes que apareceram seriam executados e um grande banquete ocorreria esta noite para a aliança mais imprevisível de todas. Big Mom e Kaido, o que acaba pegando todos de surpresa. Aliás, podemos ver nestas cenas que o Kid está com a sua tripulação no navio. E eu me pergunto por onde esses caras andaram durante todo o arco de Wano. Lau, como sempre, com aquela cara de que o plano saiu do trilho. E o Luffy, bem, o Luffy nem aí como sempre. Os piratas das bestas se preparam para afundar os três navios que nada poderiam fazer contra Onigashima. E temos então Luffy, Lau e Kid avançando e o caos se inicia. Destaque para Luffy e Kid discutindo. Esta vai ser a amizade mais improvável e engraçada de todas. Agora eu queria destacar algumas coisas destas cenas aqui. Primeiro, Luffy agora está usando a engrenagem 4 como se fosse a segunda. Isso é incrível. Ele apenas gritou e acionou o Bondman. É algo notável, hein, galera. Mostra que a engrenagem está passando para o seu próximo patamar. E agora estou muito curioso com a forma do haki avançado sendo usado nisso. E como vai afetar a quarta marcha. Porque aqui o Luffy liga a válvula de haki e ele jorra de forma desproporcional. E por isso temos um tempo limite de uso para a quarta engrenagem. Agora aprendendo a reter o Ryo Uou, Luffy pode conseguir manter por tempo talvez indeterminado as novas formas. E com isso partir para uma próxima que quem sabe envolva o despertar. Só para efeitos comparativos, lá contra o Doff, Luffy se esgotou e precisou de alguns minutos para recuperar todo o seu haki e utilizar a quarta marcha novamente contra Doflamingo. E ele mal tinha forças o suficiente para lutar nessa volta. Utilizar a quarta engrenagem pela segunda vez no mesmo dia deixou o Luffy inconsciente durante 3 dias consecutivos. Naquela época, esse gear era o último recurso caso a segunda e a terceira marcha não fossem suficientes para vencer o seu adversário. Aqui em Wano, Luffy utilizou contra Smiles de uma forma muito rápida. Óbvio que ele entrou em um duelo de egos contra Kid, mas mesmo assim eu definitivamente acredito que sim, o Luffy dominou uma nova forma para a quarta marcha. Outra coisa bem interessante aqui é o inédito Punk Hoten de Kid. Esse nome é uma clara referência a John Lydon, mais conhecido como Johnny Rotten, vocalista do Sex Pistols e um dos maiores ícones do punk. E olha que curioso, esse golpe nunca vimos Kid usar ou pelo menos nomear. Seu único golpe nomeado é o Repel ou Repulsão. É o único ataque que ele realmente utilizou. E esse ataque ele repele qualquer material metálico ao seu redor na direção escolhida. Vimos isso lá na casa de leilões durante Shabold, onde ele repeliu uma bala de canhão em alta velocidade, mandando de volta em direção aos seus atacantes.
nos jogos de videogame de One Piece, ele tem um poder chamado Genocide Raid, onde Kid cria um turbilhão de peças, um verdadeiro furacão de metal ao redor dos seus inimigos para acertá-los em cheio. E aqui, esse Punk Holtem parece ser aquele braço de metal que o Kid também utilizou lá em Shabold, porém aqui parece ele mais envolto em metal, basicamente criando uma armadura. A dica para os poderes de Kid podem ser vistas lá em Douglas Bullet, porque a sua fruta da assimilação é a versão mais poderosa da fruta de Kid. Bom, o navio dos Piratas das Feras acabou não aguentando a discussão entre Luffy, Kid e Law, e eu estou querendo saber como a luta vai ser dividida agora. Temos Kid, Luffy e Law, cujo principal objetivo é destruir Kaido. Temos os samurais com o mesmo objetivo. Quem matará Orochi? Quem vai lutar contra Big Mom? A minha cabeça não para de criar possibilidades de todas as batalhas que vão se seguir. E no meio de todo esse caos, temos Kyoshiro aparecendo e revelando que ele na verdade é Denjiro. O cara simplesmente cortou um navio de guerra. Esta para mim é a parte mais impressionante deste capítulo. Denjiro ao lado de Ashura Doji e Kawamatsu são atualmente os samurais mais fortes de toda o ano. Se lembrem que na morte de Yasui ele parou o ataque. Deu um Zoro completamente em fúria enquanto mantinha um sorriso em seu rosto. E eu queria muito ver o Zoro treinando contra esses caras. Bom, Denjiro ao ganhar a confiança dos seus subordinados mafiosos e mesmo de Orochi, veio em auxílio junto com os samurais que foram libertados da vitrine dos prisioneiros. Aqui vale destacar Kyoshiro revelando sua identidade aos outros, com ele relembrando o incidente do Deus da Montanha, onde um jovem e imprudente Kinemon foi o responsável por tudo aquilo. E para ser sincero, eu mesmo voltei no tempo junto com Kim para lembrar os feitos de Oden. O Oda conseguiu que a gente criasse um vínculo muito real com esse personagem. Mas o maior destaque da revelação de Kyoshiro sendo Denjiro é sua peruca, né? Fala a verdade, custava jogar o cabelo para trás e amarrar? Não, temos que colocar uma peruquinha ali para deixar as coisas melhores. Bom, olha só, temos a explicação do porquê ele salvou o Orochi de Zoro, porque ele manteve os seus planos até agora, justamente para não se revelar ao traidor e seguir com seus próprios planos. Graças a isso, ele conseguiu juntar 1.200 homens para essa batalha. Além disso, as forças de 4.200 homens que se acreditavam terem sido afundados estão todos seguros. E somente os navios que não eram necessários foram completamente destruídos pelos homens de Orochi. O ataque a Onigashima aconteceria. E a cena da frota chegando naquele mar turbulento é incrível. Eu quero um wallpaper desta cena. Bom, temos a razão de por que todo o plano correu bem. Kinemon, fala a verdade, é um sujeito incrivelmente estratégico. Para aqueles que ainda estão confusos com o que realmente aconteceu dessa reunião ter dado certo, o Porto de Serpentes, Minato Rabu, original em japonês, tinha 5 letras de Hiragana. Rabu, Minato, Porto, Rabu. Quando Yasui atualizou a mensagem adicionando os dois cortes na cobra que Kinemon desenhou, ele mesmo interpretou como duas pernas e achou que havia virado um lagarto ou um tokage. Por isso, partiu para o Porto Tokage. No entanto, todo o resto da coalizão entendeu de fato o plano, que os dois traços adicionados no estômago da cobra era para remover as letras internas entre a cabeça e a cauda, removendo assim o Bu, Mi, Na e por fim deixando apenas Hato. Hato não é um dos principais portos de Wano, mas um pequeno local muito perto do Porto Rabu que Yasui costumava visitar. Todos foram para lá antes da queda das pontes e Kinemon, esperto, interpretou mal a mensagem de que o local da reunião era para ser no Porto Tokage. E por isso as pessoas próximas, principalmente os retentores, incluindo o traidor, foram para esse local, e esta foi a informação que Orochi recebeu. Aos olhos de Orochi, Kinemon, um estrategista inteligente e mesmo um espadachim muito forte por liderar todos esses samurais. Aos olhos dos retentores, Kinemon adquiriu imenso respeito e nenhum deles o desafiou pela posição de coordenar o ataque. Aos olhos dele mesmo,
eu li o local de encontro errado. O Sop e Buggy estão tão orgulhosos de você, Kinemon, assim como todos os fãs. Bom, nada dos planos foi parado e temos agora 5.400 forças prontas para a invasão em Onigashima. Temos alguns pontos fora da narrativa que ainda faltam aparecer, como os filhos da Big Mom, Nekomamushi, os piratas do Barba Branca, Jinbe e os movimentos da Sword. Tudo indo como planejado, mas será que Luffy já está pronto para enfrentar Kaido? O que vocês acham? Eu quero saber a opinião de vocês, deixem aqui embaixo. É isso, meus amigos, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deu para entender mais ou menos aí o que aconteceu com o Rabu Minato. Deixou as primeiras letras apenas para formar Hato, aonde eles deveriam se encontrar. E Kinemon interpretou o desenho como sendo um lagarto e foi para o Porto Tokage. Fenomenal, fala a verdade. O Kinemon tá parecendo o King de One Punch Man. A sorte level 99. É isso, espero que vocês tenham gostado, se divertido. Se você gostou, deixa um like para me saber se você curtiu mesmo. É isso, fiquem ligados até os próximos vídeos. Valeu por assistirem e eu acho que vai ter live amanhã, mas eu aviso